você, eu sou José Medrado, estamos começando o nosso programa Visão Social e sempre contando aí com a sua presença que nos honra, que nos alegra. Participe sempre. E olhe, você sabe que estamos aqui para que você nos ajude, para que você nos encaminhe a sua força, mas também a sua contribuição. A sua força mental pela oração, mas também a sua contribuição. Você sabe, você pode ligar para mais informações para o 0800 1201 838. E nós já temos o Pix 11, é o DDD, 97261-0272. 97261-0272, ok? E para que você enviar sua pergunta para esse nosso bate-papo, o WhatsApp é o 71 e o telefone é o 99915167, o DDD 71 que é aqui em Salvador. E o telefone é o 99915167. Olha, um telespectador me mandou, honestamente, eu estou em dúvida se o nome dele é Roberto, Rodrigo, Ronaldo. Eu honestamente deveria ter anotado e não anotei. Questionando isso, que eu vi aqui meu posicionamento em relação a armas, e ele disse que ele anda armado e ele é espírita, e que mesmo sendo espírita, que se alguém tentar, palavras dele, violar a vida dele, ele atira e se for preciso ele mata. E eu quis abrir o programa com essa reflexão. Eu continuo sem entender que pregadores da paz, que eu imagino que sejamos nós, espíritas, concordemos com qualquer forma de violência. Ronaldo é o nome dele. Não é Rodrigo nem Roberto, é Ronaldo. Eu entendo que um policial, alguém que foi orientado, que foi exercitado para, no exercício da profissão, carregar uma arma, sim. Mas, afora isso, fica difícil eu compreender isto. Vocês viram que recentemente uma senhora levava dentro da bolsa uma arma, pegou a bolsa para botar no chão, a arma estava armada, disparou e matou a própria filha. Ela 56 anos, a filha 32 anos. Só bastava este exemplo. Não bastava mais nada. Então, o que é que a gente tira disso tudo? Que se você não tem habilidade, você vai andar armado com a possibilidade de ser vítima da sua própria arma? Olha, Ronaldo, eu continuo sendo contra. Vivemos em um processo democrático, existe a lei do desarmamento, mas que foi agora aí por diversos meios, digamos, fragilizada ou flexibilizada, como queiram, pelo presidente da República, mas eu continuo sendo contra. Afinal de contas, igual aquele pastor, foi em relação a esse comentário que eu fiz que o Ronaldo se manifestou. Um pastor armamentista. Eu fico imaginando o que é que ele prega no púlpito.
E ele se deixa fotografar e seguido por milhares de pessoas. Em uma rede social com... Eu acho que aquilo é um rifle. Com um rifle. Mas é isso, Ronaldo. Tá entendendo? Não... As minhas posições são pontos de vista. Não são... Quem sou eu, né, Ronaldo? Você foi gentil, mas ao mesmo tempo diz que vai continuar como se estivesse assim, eu dizendo não continuo. Sua vida. Mas olha, se você é pai de família, cuidado. Cuidado em relação a conflito. Vocês viram aquele bombeiro porque estava numa fila do McDonald's, porque o cupom que dava desconto ele não deu, o rapaz disse que não era o momento, que o momento já tinha passado, porque ele já tinha registrado, ele quebrou o vidro para agredir o rapaz, entrou na loja, deu um tiro no rapaz, depois disse que a arma disparou sem querer. É isso que eu também falo, Ronaldo. Por isso que eu estou dizendo, vocês têm filhos. Nós somos latinos e a cabeça esquenta muito rapidinho. Um abraço para você, não se sinta confrontado, só quis lhe dar uma resposta para voltar, porque você se disse espírita, voltar a essa reflexão. Arlinda Navarro, de Botucatu, diz que Medrado não consigo sentir felicidade, sou filha adotiva, amada por meus pais e avós, minha dor é não conhecer outros irmãos e nem sei se os tenho. Fica a sensação de vazio por não conhecer minha verdadeira origem. Meus pais me dizem não saber da minha família genética. Arlinda, é natural que se sinta isto. Não se culpe por sentir, nem tampouco ache que é algo que não aconteça. Todos necessitamos dessas raízes, todos buscamos. Agora, o que me chama a atenção é o seguinte. Qual é o conceito que você tem de felicidade? Você me falou um aspecto da questão da sua vida. É não saber da sua família genética. E eu entendo perfeitamente, sei, pelos estudos do comportamento, pelas correntes psicológicas que a gente vai lendo alguma coisa aqui, estudando outras ali, a gente sabe que isto é necessário, é importante. Mas isso não é o resumo de toda a sua vida. A sua vida é mais do que isto. A sua vida tem outros aspectos. Então, por que você não consegue ser feliz? Porque esse aspecto contamina todos os outros. Pense nisto, tá bom? Não se sinta culpada, isso não tem nada a ver com amor, carinho e educação dos seus pais adotivos, de forma alguma, mas são questões mesmo que estão sempre municiando a nossa mente, essas de buscar as nossas origens. Quanto sabemos, queremos remontar, não é, aos nossos históricos infantis, quanto mais quando nós não sabemos o princípio de tudo nesta vida física. Tá bom, Arlinda? Um abraço. Cesária de Fortaleza, no Ceará. Penso até que ponto realmente eu controlo o curso de minha vida, como revela o Espiritismo. Com tantos desastres da natureza e mais o que, é que acontece e mais o que acontece de tragédias e misérias, só ligar um televisor ou ler um site da atualidade. Olha, Cesário, não é como revela o Espiritismo. Talvez você não tenha compreendido ou não tenha ouvido com precisão. Nós somos produtos da nossa escolha sempre. Até quando não escolhemos, estamos escolhendo. Mas nós vivemos aí num sistema, e quando eu falo sistema, não é um sistema limitado, político, econômico, não. Nós vivemos num sistema de engajamento de vidas, numa espécie de teia, onde nós geramos ações e sofremos ações, onde as nossas ações criam consequências para nós e as ações das pessoas também vão gerar consequências para nós. Então não é bem assim, como revela o Espiritismo, que nós
temos o controle da vida. Não, uma pessoa pode chegar aqui agora e vir me matar, um fanático qualquer, não é? Me agredir de alguma forma. Isso estava na minha programação? Não, não estava na minha programação. Talvez não, seguramente estava na minha programação a minha exposição, a forma de eu expor o que eu penso. Mas daí isso ser motivo para alguém vir me agredir? De forma alguma. Então isso não está na programação. Mas as pessoas têm o livre-arbítrio dela, como eu tenho o meu também. Tá bom? Mas vamos aí agora aquele instante de inserção que nós sempre fazemos. Deixe-me lembrar aqui qual o sentido da vida. Vê isso aí, eu volto já já para me despedir, ok? De todos os grandes pensadores a respeito do sentido da vida, envolvendo filósofos e religiosos, pessoalmente, interessante que eu me lembro de uma professora minha em filosofia, Dinorá. Quem fez filosofia vai lembrar dela, porque ela era, assim, um ícone da faculdade. Quando, em uma aula, ela, questionando a respeito exatamente disto, ela pediu minha opinião e eu falei exatamente esse filósofo francês que eu vou citar aqui, do século XV, Montaigne. Eu disse, para mim, professor, é Montaigne que melhor traduziu o sentido da vida. Mas, em verdade, quando eu disse que era Montaigne, porque ele fala de quatro aspectos que devem compor esta busca do sentido da vida. De imediato é descaracterizar que você deve buscar o sentido da vida em algo que parta de você para fora. Tipo, ser uma boa mãe, um bom pai. É de você para fora. O sentido da vida não é algo que se conquista. É algo que se constrói. Não é algo que se domina. É algo que se alicerça. O primeiro é o conhecimento de si. Agora, interessante que Montaigne, ele não pede, ele não sugere o conhecimento de si dentro daquilo que nós estamos sempre falando, o homem conhece-te a si mesmo, que era expressão do templo de Éfeso que Sócrates pegou emprestado. Não. Não é nesse sentido. O sentido do conhecer a si é um sentido que Montaigne propõe de desapego. É um sentido que busca exatamente se desvincular de qualquer coisa que possa aprisionar você. Aprisionar os seus sonhos, os seus ideais. Então, o conhecer a si é como se Montaigne lhe propusesse uma forma de, olha, eu não quero saber o que o mundo quer de você. Nem seu filho, sua filha, seu pai, sua mãe. Eu quero saber o que você quer do mundo. Então, é um conhecimento de si neste mergulho de necessidades, neste mergulho de compreensão. Eu acho isso fantástico, porque muitas vezes nós queremos partir para a conquista de algo que nem sabemos se de fato aquilo é importante para nós. Ou pior, se aquilo vai gerar satisfação ou prazer.
que é o prazer, um dos caminhos que mantém e propõe. Então, como é que você sabe o que vai dar sentido à sua vida se você nem conhece os anseios da sua vida? Você não consegue nem saber o que você quer da vida. Porque se nós perguntarmos o que você quer da vida, muita gente vai dizer: olha, nesse momento é um apartamento novo. Ah, é um carro novo. Não, isto é de você para fora. O que você quer da vida como ser que existe? Você precisa ser bom com você, primeiramente. Eu vou repetir o que eu falo aqui quase toda semana, quando Jesus propõe amar o próximo. Amar o próximo como a si mesmo. Então, esse amor de você vai gerar o amor do outro para o outro. Então é preciso, nesse conhecimento assim, diz Montaigne, você se apaziguar dessas inquietudes que você tem. O outro aspecto foi ele propor a meditação para a morte. Ave Maria Medrada, isola. Como é que você achou isso bom? É porque são extremos de um mesmo ponto. Primeiro, você conhecer a si, a sua realidade de vida, a sua existência humana, e depois a certeza que ela passa. Vocês todos vão, tá, tudo bem, nós vamos morrer. Vamos. E por que a gente evita essa realidade? Talvez se nós falássemos, meditássemos sobre ela, aproveitaríamos mais a vida. Daríamos mais importância aos momentos da vida. Oi, vai que amanhã, viu? Então vamos hoje. Agora vocês sabem uma coisa que Montaigne falou sobre o sentido da vida, que no primeiro momento vocês não vão entender? A necessidade da solidão. Agora também não é solidão naquele sentido de estar sem alguém. Não. Montaigne tinha umas interpretações muito pessoais a respeito das questões dele e que ele propunha na sua filosofia. É a solidão naquele sentido de você não estar muito ligado a tudo que as pessoas, em outras palavras, querem que você faça, que você esteja. Não. É a solidão naquele sentido de você com você. De você com você. Por quê? Para ir para o cinema você tem que estar com alguém. Por quê? Para ir comer uma pizza tem que ser um grupo de 40 pessoas. Aquele seu amigo que sempre come uma pizza família sozinho. E depois você vai dividir a conta de igual para igual. Sim, então é solidão nesse sentido. É no sentido que é preciso se dedicar
as próprias coisas. As suas próprias coisas. E por fim, a quarta, o quarto último caminho que Montaigne propõe é o do prazer. É o do prazer. Ele diz que o prazer é essencial. Gente, estamos falando de um filósofo de 1480, por aí, século XV. Então ele dizia que o prazer é necessário, o seu prazer. Esse prazer que coincide com a sua solidão, que coincide com as suas reflexões sobre o morrer, sim, para hoje está fazendo o que você faz, que coincide também com esse se conhecer, este prazer. Que seja de você sair, aí você olhe, funde tudo, de você sair sozinho, sozinha, e comer uma torta de chocolate, é bom, é bom. Ah, a pessoa vai reclamar, mas você se conhece e sabe que quer aquilo e vai buscar. Os pequenos prazeres. Os pequenos prazeres. Pois é, pois é. A gente precisa estar refletindo mesmo sobre a nossa vida, sempre, não é? A gente não pode, a gente tem que diminuir essas coisas aqui, né? Até 11 minutos hoje foi muito, né? Ficar em torno de 8, porque aí não responde tanto. Eu tenho que ver também o que é que... Não adianta dizer que eu me lembro que a Amanda ficava, né, tentando controlar mais o pensamento, mas ver se para a gente ter mais tempo para responder. Sim, é, tá acabando meu tempo também. Oh, meu Deus! É, falta tempo de um lado. Pronto, acabou. Então, tchau. Um abraço, gente. Até a próxima.